Vamos lá. Seguir. Hora do arsenal agora, hein? Vou encher, ligar. E vamos pro arsenal agora. É o arsenal. Tem que dar uma stunada nele lá no arsenal pra ele poder ficar de boa lá, senão. Senão, um saco, vai ser um saco. Fazer um teste. Quantos tiros sai com esse túnel com a 12? Fazer uma mais forte, né? Foda-se! Cadê? Pra cá. Sabe exatamente onde eu tô. Ele só não veio direto porque eu tô mirado nele por mim. Caralho.
Sai fora. Caralho, gente, agora o bagulho fica louco. Só vazar agora, né? Será que vai ser só final e deu? Sem muito tchan? Será que vai ser tipo final que explodiu, vazou, acabou? Será, gente? Não tô acreditando que vai ser só isso, hein? Vamos ver se vai ser só.